Salve, meus queridos, Rodrigo aqui. Vamos dar continuidade à nossa aula sobre vínculo. Como eu te prometi, vamos falar agora sobre o passeio. É a segunda etapa da criação, aumento e manipulação do vínculo. Veja só, quando você vai passear com seu cachorro, você já está novamente estabelecendo padrões de comportamento aceitáveis ou não. Fui lá, peguei a guia, coloquei nele, levei para passear. Com o tempo, o animal chega a entender que toda vez que você foi lá, trocou de roupa, pegou a guia, é a hora, vou passear. Ele começa a ficar eufórico, isso é comum, é o que eu mais vejo, reclamações das pessoas. Quando eu vou pôr a guia nele, ele foge, ele corre, ele pula em mim, ele já sai me arrastando o passeio inteiro. E a pessoa acha que a solução é ir medindo força com ele durante o passeio. E isso não funciona. Isso só vai machucar o animal e machucar você também. E tornar a experiência do passeio totalmente desprazerosa. Aquilo que você não deseja. O que é que vai acontecer? Vou não passear com ele. Ele só anda me puxando, me machuca, blá. Cachorro fica trancado. Então, isso é horrível para ele. Porque eu já te falei, animal trancado é um animal com energia represada e que se torna destrutivo. Nem sempre é uma agressão com os donos ou com alguma pessoa, mas às vezes ele desvia para outros animais, para objetos, entendeu? Então, por isso que eu venho aqui te explicando. Vamos lá, o modo correto. Peguei a guia, fui lá. Ele veio até mim, eu coloco a guia nele pacientemente, tranquilo, e saio com ele. Suponhamos que quando eu peguei a guia, fui para o quintal, ou para o pátio, o local onde ele fica, ele já começou lá, pula, aquela euforia e tal. Simplesmente ignoro. Passo por ele direto, vou fazer outra coisa, ou volto, coloco a guia em cima de alguma coisa e volto para dentro de casa. Ao fazer isso, você simplesmente quebrou o padrão, você puxou o tapete do seu cachorro. Acabou com aquela rotina, o ciclo, aquilo que ele se apegava. Ele, ele foi lá, imagine só, eu estou humanizando aqui, mas imagine só para ele. Dessa vez ele foi lá, pegou a guia, veio, não me deu atenção, não me pegou, alguma coisa está errada. Normalmente você corria atrás dele, ou entrava naquela luta para conseguir botar uma guia, tudo isso para ele é prazeroso, é manipulação. Ele está convidando você a correr atrás dele, pulando em você, mostrando dominância em cima de você, em vez de você nele. Entendeu? Aí o que você vai fazer? Retorna, pega a guia de novo e vai até o encontro dele. Chama. Ele veio comportadinho, de boa, sentou, coloca a guia. Você já vai ver que a mudança na postura dele para sair para passear. Ele já não vai sair mais que rebocando, ele já vai sair mais cabreirinho, sem entender. Normalmente isso demora mais do que uma vez. Você vai repetir essa situação de ele chegou, está agitado demais, está pulando, está perturbando, está no estado mental que você não quer. Você volta, entra e não sai com ele naquele momento. Repita isso até que quando você sai, ele já tenha olhado, não sei mais. Ele pegou a guia, saiu, mas eu não sei se é a hora de eu sair ou não. E acaba aquela empolgação inicial, aquela excitação demasiada. Isso já é 50% da ida para o passeio, é essa saída de casa. Você já saiu deixando a moral dele em baixa. Entendeu? Você baixou o entusiasmo dele. Saiu. Toda vez que você for passar da porta que te leva do mundo interno, né, do interior da sua casa, da sua propriedade, para o mundo externo, você sai primeiro. Senta, segura na guia, faz ele sentar, se acalmar novamente, caso ele tenha ficado novamente meio que histérico. Abre a porta, não sai de imediato, nem deixa ele sair. Ele tem que aguardar. E também não faz só aquele negócio tipo, sentou, assim que ele sentou vai sair, não. Deixa ele ficar no estado mental calmo. Ele vai parar lá, vai dar aquela desistida de novo, aí você, agora vamos. Todas essas reafirmações de comportamento vai fazer com que ele entenda que, eu ser agitado, eufórico e extremamente excitado não me beneficia em nada. Ele vai fazer a associação. Toda vez que eu apresento um comportamento mais calmo, que eu fico aqui mais de boa, eu recebo o que eu quero. Atenção, passeio, comida. Sacou? E aí iniciamos o nosso passeio. Durante essa caminhada, há uma enorme criação de vínculo. Imagina que nas interações naturais de cães, eles passeiam, eles andam quilômetros entre um território e outro e tal. E eles se seguem
né? Eles seguem aquele líder da matilha porque querem, eles não são obrigados. E essa é a grande coisa. Normalmente, nós obrigamos nossos cães a andar junto a nós. Esse é o problema. Nós fazemos a utilização da guia, um modo de forçar o cão a estar ao nosso lado. E não é isso que a gente deseja. A guia tem que estar frouxa. Lógico, firme, segura na sua mão, mas não tensionada. O cachorro não tem que estar querendo ir para o norte e você para o sul. Entendeu? Um para a esquerda, outro para a direita. Vamos fazer com que vocês andem para o mesmo lado. Um modo de fazer isso, para quem mora no campo, é bem mais fácil. É até comum. Pessoas que moram em interiores já fazem isso naturalmente. Vão para suas atividades do dia a dia, juntar um gado, uma ovelha, vai buscar água, vai fazer qualquer coisa. O animal escolhe seguir ele. Ele vai lá e já vai junto. Por quê? Vínculo. Esse vínculo, esse hábito foi criado. O cachorro já espera. Conheço pessoas do interior, até aqui próximo, família minha, que tiram leite, né, de gado, e é muito cedo que eles fazem isso, tipo 4 horas da manhã eles já estão indo para os currais para tirar o leite da vaca. E quando o cara acorda, que abre a porta, a primeira coisa que ele dá de cara é o cachorro já sabe, já está lá esperando. Falta pouco dizer, bora meu irmão, atrasou, vamos lá tirar o leite da vaca, e segue com eles até o curral, ajuda a juntar as vacas, etc. É coisa bonita, para quem gosta de animal e vê animal trabalhando, é uma coisa bonita de ver. Para nós que moramos na cidade é um pouco mais complicado. Nós não temos essa oportunidade de fazer com que os nossos cães nos sigam. Existem algumas técnicas, né? Uma delas, existem sim algumas técnicas. Essa questão de você ir aplicando todo esse vínculo hierárquico desde cedo faz com que o seu cachorro diminua as chances de, quando sair na rua, ficar que nem um maluco querendo puxar para todo lado. Mas, às vezes, acontece sim. Um modo de você fazer com que seu animal lhe siga é levando ele desde muito cedo para locais mais ermos, né? Onde você tenha uma certeza de que não vai ter pessoas passando, tipo uma praia deserta, um ambiente rural, coisa assim. E o teu cachorro não saca nada daquilo ali. É um ambiente totalmente neutro. Ele fica ali totalmente dependente de você. E ali você o solta. Controlado. Depender da situação, seu cachorro é um animal com tanto quanto mais agressivo ou coisa assim, usa uma corda bem longa, né, de guia. Só que essa corda vai ficar bem frouxa, você vai ficar segurando só na ponta dela e deixando que ele faça uma certa distância de você. O ideal é sem nada. Deixa ele só com a coleirinha dele, solta e vai tomando direcionamento. Ele vai lhe seguir, cara. Por quê? Porque tem a ideia, ele sabe que a água vem de você, a comida vem de você, o conforto, tudo. O caminho de casa, ele veio no carro, ele não sabe pegar o carro, dirigir e voltar para casa. Então ele precisa de você para tudo isso. Nesse momento onde ele está nesse ambiente totalmente neutro, que ele não conhece, ele vai querer seguir você, porque você é o único ponto de referência que ele tem. De vez em quando, tenta dar um perdidozinho nele, principalmente se ele for mais jovem. Eu gosto de fazer isso desde muito cedo com o cachorro. De filhotinho, adolescente, fazer com ele mais adulto dá um pouco mais de trabalho. Então, é preferível que você faça com ele mais jovem. Vá munido, cara, vá armado. A bolinha lá que você viciou ele nas brincadeiras, que é o guia das interações entre vocês, você vai levá-la consigo. É a sua arma. Qualquer coisa, o cachorro se afastou demais, começa como quem não quer nada, quicar a bolinha no chão. Vai ativar nele aquela vontade, o instinto de caça, tá? Ele vai querer voltar para você. São diversas armas que você vai utilizando para fazer um aumento do vínculo. Uma vez que o seu cachorro andou ao seu lado, solto, decidiu lhe seguir, fica meio que impresso na mente dele. Quando tu for fazer um passeio normal, com uso de guia dentro do ambiente urbano, ele já vai ser outro cão. Pode ter certeza disso. Continua, me acompanha aqui na tela para você entender tudo o que foi explicado nesse breve momento. Quando você vai com ele para o passeio, é uma oportunidade de novas experiências, principalmente para o cão muito jovem, com filhotinho. Ele vai conhecer o mundo, né? Lembra, depois das vacinas, tá? Não, evita sair com o teu cachorro em ambiente urbano, principalmente, antes de ele estar totalmente imunizado. Mas aí, feita essa ressalva, já está lá totalmente imunizado, tomou todas as doses da vacina, você levou ele para passear. Carro, plantas, pessoas, outros cães, é tudo muito novo. Isso deixa ele inseguro
É normal até que alguns filhotes que vai sair a primeira vez na guia, quando vê tudo isso, ele trava. Fica parado. Calma, não tenta arrastar, não põe no colo. Deixa ele se acalmar, espera breves minutos, 5, 10 minutos. Ele vai cheirando, lendo o jornalzinho dele. Vai ficar mais calmo e vai ver que tudo aquilo que é novo, que realmente dá medo, não vai fazer mal a ele naquele momento. Entendeu? E vai seguir você. Você se reafirma novamente como um ponto de referência, um porto seguro, certo? Por isso que eu digo para não forçar, não ficar puxando ele, rebocando, arrastando ele, a força, né? Porque aí você está sendo um estímulo negativo e não o porto seguro que ele precisa naquele momento. É um momento onde você consegue reafirmar sua liderança, andando sempre à frente, seguro, assertivo, deixando que ele vá para os locais que você deseja. Ele só vai cheirar aquela árvore lá se você deixar. Ele só vai tomar direção da esquerda se você direita, só se você for. Tipo, esse é o formato do líder. O líder é quem diz, ó, nós vamos andar tanto tempo, parar agora. Lógico, respeitando os limites do cão, mas você tem esse tato aí, né, de fazer isso. É satisfatório para o animal, porque está ligado principalmente a exercícios físicos. Exercício físico alivia a mente do seu cachorro. Energia represada, como eu sempre digo, é um problemão, beleza? Na próxima aula vamos falar sobre limpeza do ambiente e sim, você vai entender como esse momento que talvez nunca passou pela sua cabeça, que fosse tão oportuno para criar vínculo no seu animal, é realmente mais uma situação onde podemos demonstrar para o nosso cachorro o nosso nível de importância. Beleza? Fiquem com Deus, meus queridos. Até a próxima aula.